Rodrigo, estamos a mais um vídeo aqui no canal e estamos aqui numa armadilha que é de cortar a cadeira, assim. Essa armadilha eu já fiz algumas. Já vou comprar aqui o serrote de primeira. Vai logo. Simbora. Bora lá. Objetivo. Então, bora lá. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Estou a ver os vídeos. Meu Deus. Caramba, meu. Fogo, fica assim. Tá. Eu já vou abrindo aqui da primeira. Eu já comprei o... Eu já comprei o coisa, né? Aqui. Eu tenho crowbar, mas eu não comprei isso aqui, não. Ou comprei? Será que comprei? Meu Deus. Meu Deus do céu. Eu tô aqui no computador. Meu Deus. Vai pra cima. Vai pra cima. Droga. Meu Deus. Meu Deus do céu, caramba. Preciso que ela venha aqui pra cima para eu conseguir fazer a minha armadilha. Bora. Se eu não me engano, é essa cadeira. Meu Deus do céu. Meu Deus! Missão completa. Dá pra fazer mais uma missãozinha, né? Ó, agora é flame. Vamos mexer com fogo agora. Meu Deus. Meu Deus.
Meu Deus do céu. Bora. Nossa, não é aqui, é lá dentro. Mas deixa-me ver se tem alguma coisa aqui para ver. A gasolina! Eu vou precisar da gasolina. Ai, sobe logo. Meu Deus do céu. Eu já tenho gasolina. Ei, eu me soltei, agora não consigo pegar. Vou ter que assistir um anúncio. Já venho! Galerinha, voltei. Já venho, eu vou pegar água. Voltei, gente. Então, bora. Bora. Simbora, caramba! Espero que tenha dado certo. Agora vou embora dessa casa velha. Tá vendo? Cara, será que deu certo? Foi. Bora, caramba! Logo. Bora, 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 caramba! Vai logo! Nossa, preta. Ué? Ela bugou? Ela bugou! Se eu tocar aqui a campainha. Ah, meu, sério que ela bugou? Gente, já venho. Galera, aconteceu que o jogo bugou. Depois eu tive que fazer de nova missão. Mas é isso, né, gente? Tive que fazer de nova missão, mas foi isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like, se inscrevam, ativem o sininho para não perder nenhuma novidade aqui no canal. Se vocês querem mais vídeos disso, quer dizer, eu vou gravar mais vídeos. E agora eu vou ficando por aqui. Tchau!